Não, não. Só faz isso. E, ó. Vai defender. O que que eu vou fazer? Mas eu acho que todo tempo também eu faço uma maldade aqui com você. Como você vai fazer essa coisa? Eu não posso cruzar. Eu vou aqui, mas eu vou aqui, ó. Eu não posso cruzar, mas eu passo aqui. Aí, com a relação. Aí, pra frente, eu vou para trás. Aí, voltar para lá. Cara, lute bem, não se machuque, não se machuque, vai e volte bem. Eu fico sempre para você. Eu gosto muito, eu gosto muito, eu gosto muito.